Boa noite, igreja, graça e paz. Você que está na sua casa ou você que está aqui presencial, eu quero que você já levante a 1000 por hora. A 1000 por hora e aplauda Jesus como esse nosso irmão está fazendo aí. É isso mesmo. Fogo! Ah, é mais forte, você está celebrando o seu Deus. Meus irmãos, nós vamos cantar uma música agora que eu cantava quando eu tinha exatamente, o Alisson, 16 anos, cara. Faz pouco tempo, apenas 16 anos atrás. E eu sei que esta música ela é uma bênção. Se você entender a mensagem, se você estiver com o coração disponível para adorar, mas principalmente, se você estiver disponível para fazer festa, para pular, para celebrar o seu Deus, certo? Essa música era tipo, na época a gente vinha do púlpito assim, pulava na galera, a galera pegava a gente, brincando, né? Não porque a gente era um showman, não, nada desse tipo. Até porque não era só eu, eram outras pessoas também. Eu acho que hoje a gente não vai fazer isso aqui não. Mas eu quero muito que você celebre o fato de você seguir a Jesus. Porque quando nós estamos seguindo a Jesus, nós estamos seguindo a verdade, a vida, o caminho que nos leva até a presença do Pai. Amém? Você se alegra por isso? Então aplauda o Senhor o mais forte que você puder e vamos adorá-lo. Oh! Falar de mim, tu faz. Eu não ligo o que vão pensar de mim. Um dia crerão, te amo, te seguirei. Minha vida, tu és.
com a tua palavra irei e pra sempre te... Sai do chão! Ah! Eu não ligo quanto irá me custar. Deixe-me tudo, contigo eu irei. Eu não sei o que me aguarda amanhã. Seja o que for, eu te seguirei. Te amo, te seguirei. Minha vida, tu és. Com a tua palavra irei e pra sempre te seguirei. Sempre te seguirei. Sempre, sempre te seguirei. Sempre. As tuas, ei! Eu não ligo o que vão falar de mim. Tanto faz. Eu não ligo o que vão pensar de mim. Um dia crerão. Te amo, te seguirei. Minha vida, tu és. Com a tua palavra irei e pra sempre te seguirei. Sempre te seguirei. Sempre, sempre te seguirei. Sempre. Ninguém, ninguém aqui pode ver. Sempre, não importa não. Sempre te seguirei. Sempre, sempre te seguirei. Sempre, sempre te seguirei. Sempre, sempre, sempre te seguirei. A vida vivemos por fé, não pelo que vemos, sim. Vivemos para ti. Ele é o caminho, a verdade. A vida vivemos por fé, não pelo que vemos, sim. Vivemos para ti. Levante suas mãos e cante, ele é o caminho. Ele é o caminho, a verdade. A vida vivemos por fé, não pelo que vemos, sim. Vivemos para ti. Ele é o caminho, a verdade. A vida vivemos por fé, não pelo que vemos, sim. Vivemos para ti. Então ele é, cante com força e alegria, ei! Ele é o caminho, a verdade. A vida vivemos.
Aleluia! Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele é o nosso Pai perfeito. Aleluia! Vamos adorá-lo com muita força e alegria. Pai, eu agora posso ver, sempre sua mão me protegeu. Não sou órfão, sou teu filho. Aleluia. Espírito, liberte os cativos com seu poder. Faça o medo, meu Pai. Hoje posso ver o seu amor. Nunca me deixou. Sou filho teu e amado. Vou ao mundo dizer. Pra mim, estou em Jesus, meu Salvador. Minha culpa levou, sou livre. Aleluia. Espírito, liberte os cativos. O seu poder desfaça o medo. Suas mãos e cante, meu Pai. Meu Pai, hoje eu posso ver o seu amor. Nunca me deixou. Sou filho teu e amado. Vou ao mundo dizer: meu Pai nunca falhou, nunca se esqueceu de mim. Meu Pai nunca falhou. Última vez, meu Pai. Meu Pai, hoje posso ver o seu amor. Nunca me deixou. Sou filho teu. E amado, vou ao mundo dizer: meu Pai nunca falhou. Meu Pai nunca falhou. Meu Pai nunca falhou. Meu Pai nunca falhou.
Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor. Ele é tão manso, cuida dos corações. Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor. Ele é tão manso, cuida dos corações. Sabe que o esperamos e ao partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. Ao som da tua voz, os nossos corações queimam de amor. Ele nos observa, sabe que o esperamos. E ao partir do pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem tu és. Ao som da tua voz, os nossos corações queimam de amor. Se abre e reconhece.
reconhecemos quem tu és. Tu és o único verdadeiro rei, verdadeiro Deus. Fala que somente a igreja pode levantar mãos santas. Talvez você esteja aqui, meu irmão, se achando mais impuro de todos. Talvez você nem saiba que somente a igreja pode levantar mãos santas. Mas o diabo que sabe disso faz questão de soprar aos seus ouvidos que você não é puro o suficiente para que você possa se apresentar diante dele. Mas eu quero te falar que o sangue de Jesus está sobre o altar. O sangue do Cordeiro imolado, do Cordeiro que tira o pecado do mundo, está sobre nós. Sabe? Ainda que nós tenhamos que nos arrepender, ainda que nós tenhamos que talvez confessar os nossos pecados para de fato caminharmos de forma próspera sobre a face da terra, não muda o fato que um novo e vivo caminho foi aberto. E esse novo e vivo caminho foi aberto, não foi você que abriu, não foi você que pegou uma enxada e arou a terra e preparou um caminho, não foi você que construiu a estrada. Foi Cristo Jesus, que ao derramar o seu sangue puro, que ao derramar o seu sangue imolado, abriu o caminho. Qual caminho? Ele abriu a porta. Qual porta? Aquela que te leva ao santíssimo lugar, aquela que te leva a um lugar onde ninguém pode te tirar, aquela que te leva a um lugar onde você nunca vai encontrar nada parecido de tão bom que é, aquela que te leva a um lugar onde os seus olhos não viram, onde sua mente não percebeu, onde não chegou ao coração humano aquilo que o Senhor tem preparado para nós. Sabe o que o Senhor tem preparado para nós? Dia após dia que se renova, é a própria manifestação da presença dEle. Portanto, no nome de Jesus, tendo vindo para cá culpado ou não, tendo vindo para cá sujo ou não, tome posse do sangue que está sobre o altar, que te torna filho, que testifica no seu coração quem você é e que te dá autoridade para adorar a Deus. Para adorar a Deus. Tu estás aqui, bem pertinho de mim, e eu estou aqui, tão perto de ti. Levanto as minhas mãos e te adoro, Senhor. Te dou meu coração, meu amado, pois não há igual.
gente repetindo uma frase: você está adorando o Deus, o Pai perfeito, digno, digno, digno. Ele é, Ele é, Ele é, Ele é, Ele é. Pois não há igual, não há, não há. Pois não há outro igual a ti, não há. Pois não há, não há outro igual, Senhor. Pois não há, não há. Um pouco mais, cantemos: não há, não há. Onde quer que você esteja, reconheça, admita. Amém? Não depende de nós, depende dele. Tudo é por ele, para ele, e nele estão todas as coisas. Amém? Antes de você sentar, eu queria já pedir para que você, consciente desta adoração, que você separe a sua oferta. Você que deseja dizimar, ofertar, que você separe a sua oferta para nós entregarmos ao nosso Senhor. Amém? Você pode fazer a transferência, ou então passar na, as salvas serão passadas, você fique à vontade. Valeu? Você pode sentar para separar a sua oferta. Muito bom. Pai, nós apresentamos ao Senhor os nossos dízimos, as nossas ofertas. O Senhor, que não há outro Deus igual ao Senhor, nunca haverá. Nós queremos entregar aquilo que é teu. Recebe com muita alegria no nosso coração os nossos dízimos e as nossas ofertas. Em nome de Jesus, amém. Amém? Os irmãos podem passar. Enquanto os irmãos vão passando as ofertas aí, eu gostaria de saber se tem alguém aqui que está aqui pela primeira vez. Alguém que nunca tinha entrado nesse prédio? Hã? Alguém? Não, né? Tem? Ah, a pessoa aqui, ó. Muito bom. Mais alguém? Além da... Hã? Você? Levanta aí, mano, pra gente conhecer você, rapidinho. Fica em pé aí. Aí, duas pessoas a mais. Mais? Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Hã? Três? Ô, tá aumentando, então eu vou continuar. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Três pessoas mesmo? É isso que eu estou enxergando? Muito bom. Sejam muito bem-vindos vocês três. Como é que é o seu nome, brother? Marcos, você? Pô, aí não consegui. Me ajuda aí, pessoal que está do lado. Bia? Bia, a Bia. Pode ser, Bia? Pode ser, Bia. E você aí no fundo? Nicole. Nossa, estou ouvindo bem, hein, Nicole? Percebeu, hein? Vamos receber esses novos... Esses nossos amigos, sejam muito bem-vindos. Deus abençoe você. Vamos sentar?
Som. Graça e paz. Boa noite. Você pode abrir a palavra de Deus em Jeremias, capítulo 2. Jeremias capítulo 2, versículo. Peraí, eu tô errando? Cadê o Bira? É Jeremias o que mesmo? É. Exatamente. Jeremias capítulo 2, versículo 13. Fala assim: o meu povo cometeu dois pecados. Eles abandonaram a mim, a fonte de água fresca. Há outras versões, a fonte de água viva. E criaram para si cisternas, cisternas rotas, cisternas rachadas, que deixam vazar a água da chuva. Amém? Senhor Jesus, Deus, Ele diz aqui: o meu povo cometeu dois pecados. Eles abandonaram a mim, a fonte de água viva, e criaram para si cisternas. O que são cisternas? Buracos rachados, aonde eles querem guardar a água. Mas porque são rachados, essas cisternas não guardam a água, e a água se esvazia, e a água se perde. Toda vez que nós abandonamos a fonte de água viva, nós automaticamente começamos a construir cisternas rotas. E a gente começa a achar que nós vamos guardar a vida, nós vamos guardar água. Meus irmãos, eu já compartilhei essa palavra com vocês uma vez. Quem aqui lembra? No acampamento. No acampamento do ano de 2018, se eu não me engano. Eu compartilhei esse texto com vocês, e o acampamento foi em abril, mas quando eu escrevi aquela palavra, era novembro. Como você sabe, Guilherme? Eu sei porque eu tinha acabado de romper o meu primeiro ligamento cruzado do joelho, e eu tenho uns negócios assim, meus irmãos. E tem duas épocas do ano que todos os anos eu passo por muitas lutas. Mais ou menos novembro e julho. Então, é época da conferência, então eu sempre tô meio que de luto na conferência. Eu sempre tô meio que enterrando o filho na conferência. Ontem fez um ano que eu rompi o meu joelho. Hoje está fazendo 3 anos que eu rompi o meu outro joelho. E essa época para mim é uma época difícil. E foi deitado numa cama, porque eu tinha acabado de operar o joelho, que Deus me deu essa palavra. Eu lembro que eu estava deitado, e a Elisângela foi lá e perguntou para mim: Gui, o que você quer? Eu falei assim: eu quero um joelho novo. Ela falou: não, joelho novo eu não consigo te dar. Estava muito triste. Aí eu falei: então me dá uma palavra. Ela falou: Jeremias capítulo 2, versículo 12 e 13. E desse dia nasceu a pregação do acampamento de 2018. E que é uma palavra que eu preguei, mas se eu pudesse falar, é uma das palavras mais marcantes que eu preguei para minha vida.
a famosa Brote Opus. E essa semana, meus irmãos, tá acontecendo uns negócios meio estranhos, sabe? Eu não sei se é por causa do nosso jejum, mas quinta-feira à noite eu tava dormindo e eu sonhei que havia um grupo de pessoas dentro de uma sala, e dentro dessa sala tinha tudo de podre. Tudo de podre que você imaginar tinha dentro dessa sala. E uma pessoa meio que colocava a cabeça para fora assim e falava assim: que venha o próximo. E eu via três pessoas da gente meio que entrando nessa sala assim. A terceira era a Juliana. A primeira e a segunda eu até entendi, falei, faz sentido. A terceira era a Juliana. Eu falei, nossa, mas estranho. E aí eu lembro que eu tentava tirar as pessoas lá de dentro. Lembra daquele clipe, daquele teatro lá, é Life House? É Life House, cara? Que tinha, que Jesus tenta assim e os demônios ficam meio que segurando. Eu sonhava que eu tentava entrar naquela sala, mas vinha muita gente vestida de preto, assim, ó, de preto por inteiro. E eu meio que saía na porrada com essas pessoas, mas eles me impediam de chegar até aquelas pessoas. Eu acordei na quinta-feira, já mandei esse sonho pra Ju. Falei, Ju, não é pra te deixar com medo não, mas só fique esperto que você tava entrando na sala. E quando eu acordei, a segunda pessoa da fila tinha me mandado uma mensagem falando que tinha sido convidado para algo, e que ele falou assim: mas eu não vou, porque se eu entrar, eu não volto mais. Sem eu falar nada, assim, eu acordei, ele tinha me mandado mensagem durante a madrugada. E a primeira pessoa, infelizmente, não deu tempo de eu mandar uma mensagem para essa pessoa. E aí, ontem, depois do meu G100 no Varinhas, e no meu G100 a gente falou muito de cabelo. É cabelo pra cá, era cabelo pra lá. Ah, porque eu gosto do meu cabelo assim, porque eu gosto do meu cabelo assim. E quando eu deixei o pessoal de Varinhas, eu fui pra São Paulo. Quando eu tava passando, eu lembro o lugar certinho, aquela ponte ali de Suzano, que é a ponte de Suzano pra ir pra Ayrton Senna. Eu tava assistindo, ouvindo uma entrevista da Mauri Maggi. Ouvindo uma entrevista dela falando das Olimpíadas que ela ganhou ouro. Mas de repente um versículo começou muito forte na minha cabeça, que era assim, que aquele versículo de Salmos, eu nem consegui achar direito, mas eu lembro mais ou menos que era assim: os braços da morte me abraçaram e as palavras da mentira sussurraram nos meus ouvidos. Era essa frase que vinha. E deixou uma sensação de morte ali, sabe? Dentro do carro eu comecei a ouvir a música do Cirilo, Eu Não Posso Viver Sem Ti. E aí eu comecei a orar. E aí eu cheguei, eu não estava nem com sono, mas sabe quando você chega, você está meio que assustado, você não consegue fazer nada. Estava sozinho. Aí eu fui dormir. Aí quando era mais ou menos 4 horas da manhã, fui dormir meia noite, 4 horas da manhã, eu acordei. No meu sonho, o meu cabelo caía. Então eu acordei meio que pondo a mão no cabelo assim. E falei, não, tá aqui. E aquela sensação de morte. E quando eu acordei, eu liguei meu celular. O Igor, supervisor, meu amigo, tinha me mandado uma mensagem 1 hora da manhã, falando, mano, tô orando aqui e tô com uma sensação de morte. Sei lá, tô sentindo um negócio maligno nesses dias. O inimigo vendo com fome. E parece que quem pisar fora da linha, ele vai puxar. Eu falei, mano, vamos orar. Também tô.
E eu comecei a ouvir a música Eu Sei Que Não Há Outro Além de Ti. E agora o Vinícius falou com as suas próprias palavras: cante, né, que não há outro. E eu lembrei muito da música quando o Cirilo fala: não há no céu, não há na terra, não há debaixo da terra outro além de ti. És o Rei da glória, o Senhor dos senhores, és o que me sustenta com mão poderosa, és o meu Senhor, meu Salvador, meu amigo, meu juiz, meu companheiro nos momentos difíceis. E eu acordei sem sono, assim, e Deus falou: eu não quero que você compartilhe o que você ia compartilhar. Ontem o Léo me perguntou: Gui, o que você vai compartilhar? Eu falei: vou falar sobre orgulho e honra. Ia falar sobre Naamã. Mas Deus falou: abre a Bíblia. E eu quero pedir para vocês abrir a Bíblia em Juízes, capítulo 14. Quando você pensa em cabelo, você lembra de quem? Da Bíblia. Juízes capítulo 13, versículo 1, fala assim: os israelitas pecaram outra vez contra Deus, o Senhor, e por isso ele deixou que sofressem 40 anos nas mãos dos filisteus. Havia um homem chamado Manoá, que era da cidade de Zora e pertencia à tribo de Dan. A sua mulher não podia ter filhos. O anjo do Senhor apareceu a ela e disse: você não podia ter filhos e por isso nunca foi mãe. Mas agora você ficará grávida e terá um filho. Não tome vinho nem cerveja e não coma nenhuma comida proibida, porque você ficará grávida e dará à luz um filho. Não corte nunca o cabelo dele, pois ele será consagrado a Deus, como Nazireu desde o dia do seu nascimento. Ele vai começar a livrar. Eu quero que você pegue essa frase. Por que ele é Nazireu? Por que ele vai ser consagrado a Deus? Por que ele vai ser separado a Deus? Por que Deus espera tanto que eu e você vivamos de modo separado, consagrado a Ele? Que nem dizem em 2 Coríntios 7, não se misture, separe-se. Por quê? Porque santidade, a palavra santidade, ou ao contrário de santidade, não é demônio. Ao contrário de santidade é comum. Porque santidade significa separação. Por que o Senhor espera que sejamos tão separados? Porque Ele vai começar a livrar o povo de Israel do poder dos filisteus. Você pode pôr a mão no seu peito e falar assim: eu fui separado para livrar as pessoas do governo de Satanás. Amém? Versículo 25. Eu nunca tinha lido esse livro. Deixa eu fazer aquela pose para foto. Toda vez que vem tirar a foto vim aqui, eu vou fazer isso. Eu não vou me cansar. Versículo 25. Eu nunca tinha lido esse livro. Esse texto me chamou muita atenção. Fala assim: Sansão estava no campo de Dan, entre Zora e Estaol, quando começou a sentir que o Espírito do Senhor o dirigia. Meus irmãos, através de estudos, eu não vou aqui confirmar porque não está na Bíblia, mas pessoas que estudam, historiadores, eles falam que Sansão não era um cara fortão. Ele não era um cara tipo o Renan, assim, tipo eu. Ele era... provavelmente era um cara tipo Gui, um cara magro, para que quem olhasse ele ia ver que a força dele era realmente inexplicável. Para que quem olhasse ele saberia
que a força dele não é algo normal. E a palavra de Deus fala aqui que Sansão estava no campo quando de repente ele começou a sentir que o Espírito Santo dirigia. Eu creio que Sansão, talvez ele estava trabalhando e ele estava cortando. Ele estava cortando árvore. Eu fiquei imaginando, boiando lá em casa hoje de madrugada. Vamos supor que Sansão estava trabalhando e estava pegando umas madeirinhas. E de repente o Espírito Santo veio sobre ele. E ele meio que puxando um negócio, ele puxou um tronco assim como se fosse um graveto. E ele deve ter jogado o tronco longe assim, tipo Thor. Aí ele olhou e falou: mano, o que está acontecendo aqui? E quando ele percebeu, o Espírito Santo havia tomado ele. E aquele cara virou um Hulk. Você lembra do dia que você começou a perceber que o Espírito Santo estava dirigindo você? Eu lembro quando eu comecei a perceber e falei: Eita, não sou eu, mas eu estou meio poderoso aqui. O Espírito Santo está começando a me dirigir. O Espírito Santo está começando a me dar uma força que é inexplicável. O Espírito Santo está me chamando. O Espírito Santo está me convocando. Eita, o que está acontecendo comigo? Eu era fraco, eu não conseguia dizer não. Eu estou dizendo não. Alguma coisa está estranha aqui. Imagina Sansão dentro daquele campo. Ele deve ter ficado besta. Ele deve ter saído correndo, derrubando as árvores. Ele deve ter ficado loucão no campo. Porque ele falou: meu, o Espírito Santo está sobre mim. Eu gostaria que você lesse agora. A palavra de Deus fala que Sansão, ele destrói meio que um acampamento filisteus. E aí depois ele volta até o povo israelita. E ele está dentro de uma caverna. E os filisteus falam com os israelitas o seguinte: ó, a gente não quer matar você não. A gente só quer aquele cara lá que está aí dentro. Eu gostaria de ler com vocês essa passagem que eu li hoje. Juízes capítulo 15, versículo 9. Os filisteus foram acampar em Judá e atacaram a cidade de Leí. Os homens de Judá perguntaram aos filisteus: por que que vocês nos atacaram? E eles responderam: viemos até aqui para prender Sansão e fazer com ele o mesmo que ele fez com a gente. Então 3.000 homens de Judá foram falar com Sansão na caverna da rocha de Herá e disseram: você não sabe que os filisteus mandam em nós? Por que você foi fazer aquilo? Ou seja, os caras falaram: por que você atacou o povo filisteu? Agora a gente está ferrado. Eu fiz com eles o que eles fizeram comigo, respondeu Sansão. Nós viemos até aqui para amarrar e entregar você aos filisteus, disseram eles. Sansão respondeu: apenas prometam que vocês não me matarão. Prometeram, disseram eles. Nós vamos somente amarrar você e entregar aos filisteus, mas não vamos matar. Só existe uma coisa pior do que você ser atacado pelos seus inimigos. É você ser amarrado pelos seus. E geralmente são os nossos que nos amarram. Geralmente tem algumas coisas que nos amarram. Quer ver uma coisa que te amarra bastante? Muitas vezes de ser alguém que o Senhor levantou para você para ser é uma bênção, mas às vezes te amarra. A sua casa te amarra. Às vezes você se sente amarrado, não é pelos inimigos, são pelos próprios amigos. E aqui Sansão, ele foi amarrado.
pelos próprios amigos. Prometam que vocês não me matarão. Versículo 13, prometemos. Nós só vamos somente amarrar você e entregar aos filisteus, não vamos matá-lo. Então amarraram com duas cordas novas. A Bíblia deixa bem claro aqui que eram cordas novas. E o fizeram sair da caverna. Quando Sansão chegou a Leí, os filisteus gritando, vieram encontrá-lo. Mas o Espírito do Senhor fez com que Sansão ficasse forte. E ele arrebentou as cordas que amarravam os seus braços e as suas mãos, como se fossem fios de linha queimados. Encontrou por ali uma queixada de jumento, que ainda não estava seca. Pegou essa queixada e com ela matou 1000 homens. E aí ele começou a cantar assim: com a queixada de um jumento matei 1000 homens, com a queixada de um jumento fiz montões e montões de corpos. Esse era Sansão. Um homem que, quando o Espírito Santo descia sobre ele, ele era imbatível. Ninguém parava a Sansão. Só uma coisa foi capaz de parar a Sansão: as suas fraquezas, que ele brincou com as suas fraquezas. Mas esse não é o assunto hoje. Sansão, ele era um homem imbatível. Eu quero lembrar você que você é esse homem, que você é essa mulher. Quero lembrar você e lembrar a mim que eu sou Sansão. Com cabeça de jumento, com coisa que ninguém esperava, o Espírito Santo sobre mim, ele me torna um homem imbatível. Ele te torna um homem poderoso. O que tem te amarrado hoje? Se o Espírito Santo descer sobre você, meu irmão, vira pó, vira barbante queimado. O que tem te amarrado? O que tem te amarrado de ser um libertador? Quem tem te amarrado? Talvez você está preso a alguém. Talvez você está preso a alguma coisa. Mas se o Espírito Santo descer sobre você, e meus irmãos, o Espírito Santo sobre mim, eu já fiz tanta coisa poderosa. Aqui não é soberba da minha parte, mas eu sei que o Espírito Santo na minha vida, ele já fez tanta coisa, que por mim só era impossível ser feita. Só que agora eu quero compartilhar com vocês, porque essa era a sensação que eu acordei de manhã, quando eu acordei meio desesperado. É depois, porque eu sei de vários aqui, homens que têm sido levantados para destruir exércitos inteiros. Jovens, homens e mulheres que têm se levantado aqui no poder do Espírito Santo e têm feito coisa que homem nenhum é capaz de fazer. E não usa coisa valiosa, não. Às vezes usa coisa que ninguém vê valor, numa queixada de jumento. Sabe? Quando alguém... um dia alguém chegou para você e falou: ó, você vai fazer a diferença. Aí você vai falar: nossa, então você vai me dar material. É, toma, uma queixada de jumento. E tem jovem, homem, mulher aqui que tem feito estragos no exército inimigo com uma queixada de jumento. Versículo 17 fala que depois Sansão jogou fora a queixada. E é um grande problema que quando a gente joga fora aquilo que Deus mostrou pra gente, aquilo que Deus deu pra gente. E aquele lugar foi chamado de Monte da Queixada. Versículo 18: Sansão ficou com muita sede.
e fez essa oração a Deus, o Senhor: Tu me deste essa grande vitória. Será que agora vai deixares que eu morra de sede e caia nas mãos dessa gente que não pratica a circuncisão? Então na cidade de Leí, Deus abriu um buraco e dele saiu água. Sansão bebeu daquela água e sentiu-se bem melhor. Aquela fonte foi chamada de Em Acoré, que significa quando eu chamo Deus. E existe até hoje. Eu não peguei essa foto, podia até mostrar aqui, mas depois você vê. Sansão governou o povo de Israel 20 anos, na época em que os filisteus dominavam aquela terra. Eu gosto muito desse versículo, porque na época que os filisteus tinham domínio, foi aonde Sansão estabeleceu o reinado dele. Pessoal, o fim dos tempos está chegando, e Satanás está cada dia mais. Essa semana Satanás avançou bastante o reino dele. Mas sabia que nesse mesmo no domínio, no reino de Satanás, que é o príncipe dessa terra, o Kelvin governou o povo de Deus. O Samuel governou o povo de Deus. O Henrique governou o povo de Deus. Sabe, meus irmãos, sabe qual que era a impressão que eu tive essa manhã? E aí eu fui orar, e por isso que eu lembrei dessa palavra por causa desse motivo, que é assim: ah, Senhor, eu acordei com uma sensação de morte, que eu ia morrer, não uma morte natural, mas uma morte espiritual. E eu falei assim: ai, Senhor, depois do Senhor ter me usado tanto, eu vou morrer que nem Sansão. Pô, Senhor, eu acabei de matar um exército inteiro com uma queixada de jumento, e agora eu vou morrer de sede. Foi esse sentimento que eu acordei hoje. Falei: Senhor, eu vou morrer de sede. E aí Deus, ele abre um buraco para Sansão e fala assim: bebe, Sansão. Sabe? Água. Todo mundo precisa de água. Água foi o que o povo de Israel. E aí eu comecei a lembrar das coisas que eu ministrei para vocês sobre brote ao poço. Quando depois de 3 dias daquele povo ter atravessado o Mar Vermelho. 3 dias. 1, 2, 3. Os caras acabaram de ver o mar aberto. 3 dias depois, eles se esqueceram. E quando foram beber água, a água estava amarga, estava amara. Sabe aquilo que a gente está falando hoje, Tuane? Aquilo que é extraordinário começa a ficar comum. O que era doce já estava amargo depois de 3 dias. E aí o Senhor me lembrou quando Moisés, Números capítulo 20, porque o brote ao poço é o Números capítulo 21. Em Números capítulo 20, o texto começa com Miriam morrendo. A irmã de Moisés morre. Passa algum tempinho, Moisés ainda de luto. O povo vem reclamando para Moisés: não tem água! Não tem água! Os caras estavam ligando que Moisés estava de luto? Tava nada. Eu só quero matar minha sede, pouco importa o outro. E ali Moisés fala assim: Deus, o que eu faço? E Deus fala assim: Moisés, fala com a rocha. E Moisés vai lá e bate na rocha e xinga o povo. Quando você não fala com a rocha, você quer brigar com o povo. E você bate na rocha, achando que é na força do seu braço. E Deus falava para mim mais uma vez: Guilherme, fala com a rocha. Fala com a rocha, Guilherme. Porque talvez você está se achando que nem Sansão hoje, que você vai morrer.
Mas se você falar comigo, eu abro um buraco aqui no chão agora para você. Eu abro um buraco no chão agora para você, que nem eu abri para Sansão. E ali a sua força é totalmente renovada. E aí eu lembrei de Números 21. Quando aquele povo para diante daquela terra seca, que já não tem mais vida. E eles começam a cantar juntos em unidade. Como eu preguei naquele em 2018, foi a primeira vez que aquele povo não reclamou. Foi a primeira vez que eles se juntaram e começaram a cantar juntos. Que eu estou para descobrir como é essa música cantando na língua deles, mas que na nossa língua é: brote ao poço. Poço que os príncipes cavaram e os nobres do povo abriram com cetros, que é coisa de rei. Sabe quem abre poço? Quem é filho de rei e com seus bordões. Que é bordão? Coisa de pastor, coisa de gente que cuida de gente. São essas pessoas que abrem poços no meio da terra seca. Quem é que abre poço no meio da terra seca? Quem segura o cetro numa mão, que sabe que é filho de rei, e segura o bordão na outra mão, porque sabe que foi chamado para cuidar de gente. E juntos aquele povo começa: brote ao poço. E eu fico imaginando a terra tremendo, sabe? E o pó subindo. Mas de repente, um liquidozinho sai para fora. Foi mais ou menos o que aconteceu com Sansão. Aquele libertador, ele foi renovado, ele foi restaurado. Você pode abrir a palavra de Deus em João capítulo 7. Estou terminando já. Versículo 37. Vamos lá? O último dia da festa era o mais importante. Naquele dia Jesus se pôs de pé e disse bem alto: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Porque como dizem as escrituras sagradas, rios de água viva vão jorrar do coração de quem crê em mim. Jesus estava falando a respeito do Espírito Santo que aqueles que criam nele iriam receber. Essas pessoas ainda não tinham o Espírito Santo porque Jesus ainda não havia voltado para a presença gloriosa de Deus. Eu quero lembrar você que essa festa chamada Terra está acabando. E nós estamos no último dia. Esta festa chamada Terra está acabando. E nos últimos dias a palavra fala que o amor de muitos se esfriaria. O temor de muitos desapareceria. Mas eu creio muito que nesses últimos dias Jesus vai se colocar em pé e vai gritar bem alto: aquele que tem sede, vem e beba. Porque quem beber, rios de água viva vão fluir dentro dele. Amém? Você pode olhar para dentro de você e falar assim: rios de água viva vão fluir dentro de mim. A Bíblia acaba assim, meus irmãos. O noivo e a noiva dizem: vem, Maranata, ora vem. E aquele que tem sede, vem e beba de graça da água da vida. Primeiro, segundo versículo que eu decorei, primeiro é Salmo 119, 105. Segundo versículo que eu decorei é Salmos 42. Por que eu decorei? Porque um dia o Guilherme do Giovanni, acho que no aniversário de 7 ou 6 anos, ele passou esse versículo para mim: assim como a corça suspira pelas águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. E eu quero lembrar você que nesses dias
o Espírito Santo quer abrir um buraco para você. O Senhor vai brotar o poço lá na sua célula. O Senhor vai brotar o poço lá na sua casa. Você, libertador, você não vai morrer de sede. A palavra de Deus fala que Salmos 46, que os montes podem desabar, as cidades podem cair, mas há um rio que flui do santuário de Deus. E essas águas estão disponíveis para você. Ah, mulher! Ah, mulher! Se você soubesse com quem você está falando, você me pediria água. E eu te daria água da vida. Amém? Sansão, libertador, o Senhor está te chamando. Dá medo? Dá medo. Mas Ele vai abrir um buraco para você. Sabe qual é um dos textos da Bíblia que eu mais gosto? Não sei nem se tem muito a ver com o assunto. É porque se você é líder, você já se viu você tendo que animar o seu povo de uma coisa que você está morrendo de medo? Você está com medo, mas Deus te colocou como líder, então você tem que animar o pessoal. Fala, coragem, você mesmo está morrendo de medo? A palavra de Deus fala que quando Moisés estava saindo do Egito, eles estavam indo e Deus mandou eles irem pelo Mar Vermelho, não pela terra dos filisteus, porque como escravos, eles não poderiam lutar, porque escravo não pode lutar. E aí Deus manda, vamos pro mar, vamos pelo mar. E aí eles estão lá, e agora nós vamos para onde? Aqui está o mar, aqui está a terra, e eles olham para trás e eles veem os cavaleiros do Egito vindo com sede. E agora não é para escravizar não, agora é para matar. O faraó deu uma ordem, agora é para matar. Porque sabia que o Senhor, às vezes ele... Não, isso daí é para outra pregação. Bora, volta. Aquele povo olha para trás e já começa a murmurar. Ah, Moisés, foi para isso que você nos tirou? Para a gente morrer aqui na praia? Sabe, o que Sansão falou? Senhor, matei um monte para morrer de sede, ou seja, nadei, morri na praia. O Egito falou, o povo falou, a gente andou para morrer na praia. E aí Moisés fala, que a palavra de Deus fala que Moisés fala assim: perseverem, porque os egípcios que vocês veem hoje, vocês nunca mais verão. Aí depois a palavra de Deus fala assim, e Moisés clamou a Deus, porque eu creio que Moisés falou assim: meus irmãos, tenham coragem, o Senhor vai livrar vocês. Aí Moisés virou aqui: Senhor Jesus, meu Deus do céu, eu estou cagando de medo. E aí Deus fala assim: Moisés, por que clamas a mim? Eu gosto muito desse versículo, vocês não têm noção. Por que clamas a mim, Moisés? Diga ao povo para marchar. Nossa, meu Deus do céu. Eu imagino Deus falando assim com Moisés: Moisés, o que vocês eram quando eu tirei vocês do Egito? Escravo. Escravo não luta. Mas agora, Moisés, vocês são um exército. Então por que clamas a mim? Diga ao povo para marchar. E aquele povo começa a marchar. E a água vai começar a abrir. Igual o povo começa a marchar. E a água sai da terra. Você não é mais um escravo. Você é um soldado do Senhor. Então persevere. E diga a si mesmo: comece a marchar. Não é espera o mar abrir para começar a marchar. Não, começa a marchar pela fé, que o mar vai se abrir. Não é para engravidar e depois cantar de alegria. Não, canta de alegria, você que nunca teve filhos, que você vai ver a sua casa se enchendo. Não é, começa a ter filho e depois você vai montando uns quartinhos, fala lá em Isaías 54. É ao contrário, aumenta a tua tenda, que Deus vai mandar o filho. Então eu quero lembrar vocês mais uma vez, quem aqui estava, quem aqui não estava, do que aconteceu naquele acampamento de 2018. Mais uma vez nós estamos aqui, talvez você está seco, e o Senhor quer que você marche
e profetize, brote ao povo. Sabe por quê? Porque Satanás continua tendo medo de quem canta alegremente no deserto. Satanás continua tendo medo de quem é capaz de cantar alegremente no deserto. Amém? A palavra de Deus fala que quando Dalila prendeu Sansão e cortou os seus cabelos e tirou a unção de Sansão. Mas você sabia que Deus nunca agiu com Sansão na lei, como ele nunca agiu com Davi na lei, até com Sansão Deus agiu na graça. Por isso que o último, ixi, eu já tirei, o último versículo de Juízes, aonde Dalila prende, fala assim: e os filisteus entraram no quarto, pegaram Sansão e o levaram como escravo, furaram seus olhos, porque quando o ungido do Senhor, vivendo no pecado, ele fica cego, começou a rodar no redemoinho, ou seja, ele não sai do lugar, ele só fica rodando. Mas a palavra de Deus fala assim: mas o cabelo de Sansão começou a crescer novamente. Esse versículo é muito da hora, porque o Senhor já agia com Sansão na graça. Talvez você está aqui hoje e espiritualmente você está careca, mas o Senhor quer fazer teu cabelo crescer novamente hoje, essa noite. Mas o cabelo de Sansão crescia novamente. Por isso que eu acordei assim desesperado e falei, sabe? Aí eu acordei 4 horas, 4 e meia, comecei a fazer devocional, preparei a minha célula, preparei a palavra. Aí mandei mensagem pro Gui, meu amigo: ei, tá acordado já? Vou passar aí na sua casa para te pegar. E aí quando eu cheguei, a gente foi tomar café na padaria. Eu gosto de se tem um lugar que eu gosto é padaria, meus irmãos. Por causa daquilo que meu pai fez comigo. Antes dos jogos da Várzea, no sábado, eu tomava café. Eu falei: mano, eu vou pagar um café pra você. Quando ele entrou dentro do carro, ele falou assim: caramba, mano, como o teu cabelo cresce rápido. Ele entrou e não me deu nem oi, ele já falou: como o teu cabelo cresce rápido. Eu falei: cresceu essa madrugada enquanto eu orava. Eu quero lembrar você: se você está aqui careca, você já fez tanta coisa, você já matou tanto inimigo, mas hoje você está careca porque de alguma maneira Dalila te catou. O Senhor quer fazer o teu cabelo crescer essa noite, porque você é um libertador. Eu não sei como você foi gerado, se foi seu pai transou com sua mãe numa balada e nem esperavam você. Eles não esperavam você. O Senhor já tinha separado você para ser um libertador do povo de Deus no meio do império de Satanás. Amém? Você crê nisso? Você crê nisso? Que você é um libertador? Você pode se colocar de pé? Queria chamar o Vinícius aqui, os músicos. E não vai ter espírito de morte que vai segurar a gente, Igor. Sabe por quê? Porque o Espírito do Senhor está sobre mim, e Ele me ungiu para pregar o Evangelho, para trazer libertação aos cativos e dizer do ano aceitável do jubileu. Qual que é o ano? O que é o jubileu? Jubileu era o ano em que os escravos eram libertos. Nós estamos no ano do jubileu. Amém? Deixa eu conhecer. Nós estamos aqui numa festa. O Senhor está se colocando de pé e está falando assim: ei, quem tem sede, vem beba. Porque do seu interior fluirão rios de água viva. Amém? Quero que você olhe para baixo. E você vai pensar na terra seca que você está na sua frente. Talvez a terra seca que está na sua frente é a sua célula, é a sua casa. Talvez a terra seca que está na sua frente é você, é uma área da sua vida. E que a gente sempre é mais fácil murmurar
Mas essa noite, olha bem para a terra seca. E espiritualmente você vai começar a marchar sobre ela. Porque o Senhor quer abrir um buraco para você e vai sair água. Sansão, você não vai morrer de sede. Será que lá na minha casa eu vou morrer? Não, o Senhor vai abrir um buraco lá para você. Será que no meu trabalho financeiramente eu vou morrer? Não, o Senhor vai abrir um buraco para você. Você crê nisso? Você crê nisso? Então começa a marchar aí espiritualmente. Comece a orar. Levante a sua voz. Levante a sua voz. Alto, brote ao poço. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Ô, Sansão. Talvez a frustração fez você acreditar que você não é mais Sansão. O Senhor quer te levar novamente para aqueles dias de campo. Sabe os dias que Sansão começou a sentir que o Espírito Santo estava dirigindo ele? E que o Espírito Santo estava dando ele um poder sobrenatural? O Senhor quer te levar para o campo novamente essa noite. O Senhor quer te levar para o campo novamente essa noite. E te dar um poder sobrenatural. O Senhor vai te mostrar talvez uma cabeça de jumento. Qual que é a cabeça de jumento que o Senhor vai te mostrar e vai falar assim para você? Você vai vencer os seus inimigos. Não porque você é fortão, não porque você é musculoso, mas porque o meu Espírito está sobre você. Amém? Se você está careca hoje, eu quero que no lugar que você esteja, você está se sentindo careca. Coloque a mão no seu coração. Se você está se sentindo careca espiritualmente, começa a dizer: oh Senhor, eu posso crer e eu já posso ver os meus cabelos crescendo. Oh meus irmãos, nós estamos prestes a ter eleição. E eu respeito muito eles, até oro por eles. Mas os libertadores dessa nação, dessa cidade, não estão dentro de um congresso, não estão dentro de uma sala, mas eles estão por aí, cheios da unção de Deus. Você pode começar a orar aquilo que o Senhor disse: o Espírito do Senhor está sobre mim, Ele me ungiu. Ele me ungiu, Ele me ungiu, assim como Samuel entrou dentro da casa de Jessé e ungiu Davi. E aquela unção permaneceu dentro de Davi. Você pode dizer para Deus: eu creio que os meus cabelos estão crescendo. Eu creio que os meus cabelos estão crescendo. Talvez se você quiser pedir perdão para Deus e falar: Deus, me perdoa. Me perdoa porque eu deixei Dalila tocar no meu cabelo. Eu deixei Dalila tocar onde não era para ela ter tocado. Senhor, me perdoa. Me perdoa porque eu brinquei com um leão morto que o Senhor pediu para eu me separar. O Senhor pediu para eu não tocar em coisa morta e eu toquei em coisa morta. Oh Senhor, o Senhor disse para eu não me misturar com o povo filisteu, e eu me misturei, amizades, eu me misturei. Mas eu estou aqui, Senhor. Derrama santidade dentro de mim. Derrama santidade dentro de mim. Porque só o Senhor é santo. Eu não sou santo, só o Senhor é santo. Ore, candalabalabalabas, brote ao poço, Senhor. Como um guerreiro do Senhor, levante as suas mãos e comece a profetizar vida. Aonde você quer profetizar vida? Na sua célula? Então levante as suas mãos e comece a profetizar. Aonde você quer profetizar vida? Na sua casa? Então comece a profetizar, filho do homem. Filho do homem, profetiza. Diga: brote ao poço. Senhor, eu posso dizer brote ao poço, porque eu sou filho de rei.
Eu posso dizer, bro, eu posso, porque eu sou filho de rei. Porque cantar brote aposto é coisa de príncipe. E eu sou príncipe, Senhor. Não por aquilo que eu fiz, mas por aquilo que o Senhor fez na cruz por mim. Me tornou um príncipe. Levante a sua voz, comece a orar em línguas. Deixe o Espírito Santo fluir como um rio na sua vida. Deixa o Espírito Santo fluir como um rio dentro da sua vida. Deixa a água sair de dentro para fora. Ah, mulher, ah, jovem, ah, adolescente que está aqui. Se você soubesse quem está aqui, você me pediria água. Xere candalaba, sore candalaba, labas. Xure candalaba, sere talaba, labas. Cantar novamente agora com cabelos, agora no nível mais elevado de adoração. Quero te convidar a continuar levantando a sua voz, orando, falando com o seu Pai. Levante a sua voz. Tu estás aqui bem pertinho de mim, e eu estou aqui tão perto de ti. Levanto as minhas mãos e te adoro, Senhor. Te dou meu coração, meu amado. Estás aqui bem pertinho de mim, e eu estou aqui tão perto de ti. Levanto as minhas mãos e te adoro, Senhor. Te dou meu coração, meu amado. Pois não há igual, não há, pois não há outro igual a ti, não há, pois não há igual, não há, pois não há.
aplaudir ao Senhor. Oh Deus maravilhoso. Thank you.
às 10, às 17 ou às 19. Deus abençoe você.